valoriza quem te serve? Pois é, nós recebemos tantas ajudas às vezes e nós nos esquecemos de agradecer as pessoas que fazem parte da nossa vida, o que se encontram em situações complicadas e nós muitas vezes deixamos de lado, não damos bola para isso. Então é importante pensar, a mensagem de hoje fala sobre isso, é saber valorizar os pequenos. Quem são pequenos? São aqueles que entendemos que são pequenos, mas são eles que nos dão as forças, são eles que nos dão as suas presenças, são eles que trazem para nós a nossa grandiosidade. O que eu estou falando aqui? Estou falando daquelas pessoas que nos servem. Precisamos ter esse olhar diferenciado para as pessoas que nos servem, que nos ajudam, porque às vezes nós acreditamos que quando alguém nos presta um serviço, nós fazemos apenas a menção de agradecer através do pagamento, e às vezes as coisas não são bem assim. Nós precisamos também ter a gratidão, ter o reconhecimento, ter a humildade de entender que aquelas pessoas que fazem parte da nossa vida e que estão junto de nós e que nos ajudam a nós chegarmos nos degraus que nós hoje alcançamos, se nós estamos nos degraus mais altos, porque alguém estava junto de nós. E essas pessoas precisam do nosso reconhecimento, precisam da nossa força, precisam da nossa atenção e da nossa valorização. Eu me baseio também para pensar sobre isso, para refletir sobre esse assunto de hoje, quando o Jesus estava entrando em Cafarnaum, um centurião veio a ele fez essa súplica: Senhor, meu servo está em casa, de cama, paralítico e sofre muito. Disse-lhe Jesus: Eu irei e o curarei. Respondeu o centurião. Veja bem, o centurião estava lá buscando ajuda, cura, preocupado com o seu empregado, com o seu servo, com aquele que lhe servia. O centurião então disse para o Senhor: Senhor, eu não sou digno que entreis em minha casa, dizei uma só palavra e meu servo será curado. Puxa, que tremenda essa palavra, meu irmão. Pois eu também sou subordinado e tenho soldados às minhas ordens. Disse assim o centurião. E continuou o centurião dizendo: Eu digo a um, vai e ele vai. A outro, vem e ele vem. E ao meu servo, faz isto e ele o faz. Ouvindo isso, cheio de admiração, disse Jesus aos presentes: Em verdade vos digo, não encontrei semelhante fé em ninguém de Israel. Poxa, meu irmão, presta atenção um pouquinho aqui. Veja bem essa palavra. Isso deve tocar nosso coração, porque nós precisamos realmente ser muito mais, às vezes, que patrões. Devemos pensar um pouco mais naquelas pessoas que, através da sua simplicidade, da sua humildade, do seu gesto de servir, de trabalhar para nós. Nós não precisamos, nós não podemos somente nós nos contentarmos em fazermos o pagamento, dar um até logo, dizer muito obrigado e deu por isso. Acredito que essa mensagem, essa reflexão vem nos fazer pensar que nós devemos ser muito maiores que isso. Nós devemos pensar além dos pagamentos, devemos pensar além das nossas ditas grandezas. Procurar pensar daqueles que realmente estão no nosso lado, aqueles que fazem parte da nossa vida e que, de um jeito ou do outro, do seu modo de trabalhar, do seu modo de ser, de agir, proporcionam para nós caminhos e lugares até então que nós não conseguimos chegar. Fica então essa palavra, né, breve, rápida, para nós pensarmos durante esse final de semana agora, para que a gente não deixe que as coisas sigam assim caminhando no mesmo ritmo, achando que quando nós precisamos de alguém, né, e esse alguém nos presta um favor através do seu serviço e nós realizamos nosso pagamento para ele, nós ficamos entendendo e acreditando que, feito somente o pagamento, nós estamos livres, está tudo bem, que daí não precisamos nada mais que isso. Acredito que, como o Senhor diz, né, o centurião disse: Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dei uma palavra e serei salvo. E assim o Senhor curou o servo daquele centurião.
Muito linda essa mensagem, fica para nós então, nós pensarmos além das nossas, dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos, para que a gente não se torne muitas vezes dono da verdade, né? E nós não valorizemos aqueles que estão sempre junto de nós, nos ajudando a crescer, a chegar no ponto que nós desejamos. Eles não são meros empregados, não são meros servos, mas são alguém que caminha junto com nós, merecem todo o nosso respeito, toda a nossa valorização e principalmente a nossa gratidão. Muito obrigado a você que faz parte do canal Paulo Dolis. Fique na paz.